Pessoal, tudo bom com vocês? Espero que sim. Eu estou ótimo, graças a Deus. Quero começar esse vídeo agradecendo a cada um de vocês que está inscrito aqui no canal, cada um de vocês que tem participado cada vez mais do canal. Muito obrigado. Muito obrigado por estar aqui. Como vocês viram aí, eu consegui comprar um microfone. Eles deram 14 dias para entrega. Pode ser que chegue antes, também pode ser que chegue depois. Então eu estou muito feliz por mais uma conquista. Quero agradecer a Deus e a cada um de vocês por estar aqui. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. E também quero agradecer a uma pessoa que comentou também há alguns dias, que é a Graziele Santos. Muito obrigado, Graziele Santos, por estar aqui. Ela pediu o vídeo falando, preste atenção aqui, e muito obrigado. Então, Graziele Santos, preste atenção aqui, ó. Graziele Santos, preste atenção aqui. Muito obrigado, Graziele, muito obrigado.
Pessoal, não posso esquecer.